Gente, bom dia. Hoje é quarta-feira, dia 27 de abril. Está começando o meu cabelo crespo todo dia. Pois é, gente. Tô me arrumando aqui pra trabalhar. E tal. Hoje lá no serviço vai ter uma coisa que acontece todos os meses nas fábricas. Que é uma contagem, né? A gente conta tudo que tem na fábrica, vem uma pessoa e confere se tá tudo certinho. Conta tudo, tudo, tudo. Então, hoje não vai ser trabalho, não vai ser assim, especificamente o que a gente faz todo dia, né? O Anderson já tá em casa já, hoje é o dia de folga dele. Meu cabelo tá assim, ó. No dia que eu lavei ele, eu dormi com ele um pouquinho úmido. E ele ficou assim, com as pontas meio soltas. Mas tudo bem. Mas isso aí a gente conversa outra hora, tá bom? Que agora eu tenho que sair pra ir trabalhar, porque senão eu vou chegar atrasada. Tá? Aqui minha raiz tá um pouquinho roxinha, né? Mas depois que eu lavar mais uma vez, ela vai ficar cinza. Eu tô sentindo ele também um pouquinho ressecado, mas é normal, né? Tem que passar óleo de coco nele, que eu estou totalmente sem tempo, tá bom? Então, daqui a pouco eu volto, gente. Que lindo esse cachorro. Oi, gente. Estou chegando em casa para almoçar e, como vocês podem ver, eu estou morrendo de calor, porque hoje está abafado, está assim nubladinho, mas está abafado. O Anderson está em casa me esperando para almoçar. Nossa, que abafado! Eu tava de blusa porque, tipo, tava parado, né? Mas agora deu um calor que, nossa senhora. Vou mostrar pra vocês meu almoço. Franguinhos, brócolis, isso aqui é acelga e abacate, tá bom? E aqui tem saladinha básica. Vocês já conhecem, já faço, tomate. Eu recebo uns comentários perguntando como que a gente tempera o abacate. Normalmente a gente coloca azeite, um pouquinho de orégano e sal, que já tem. A gente... Com queijo ralado fica bom. Ah, com queijo ralado também fica bem gostoso, tá bom? Então é assim que a gente tempera quando a gente quer ele com um pouquinho mais de sabor, tá bom? Agora eu vou almoçar, o Anderson... Ficou bem? Fiquei. O que você fez de manhã? Lavei as roupas, passei pano no chão. Dei uma ajeitada básica. Uma ajeitadinha. Então daqui a pouco eu volto, gente. Oi, tchau. Gente. Estou voltando pro trabalho. Meio correndo. Porque eu fico conversando com o Anderson. E aí eu fico assim, nessa correria toda. Ai, consegui achar. Preciso ver que horas são. 42. Comi bem gostoso. O Anderson fez um almocinho pra vocês. Um almocinho, né? O Anderson fez um almocinho, vocês viram? Oi, gente. Estou aqui fora fazendo intervalo. Vocês não sabem que hoje tá um ventinho bem fresco. Hoje aqui tá bem de boa. A gente tá tendo que ficar fazendo limpeza na fábrica. Mas... é assim mesmo, final do mês é quase sempre assim.
E agora que tá calorzinho, a gente às vezes vem aqui fora, fica aqui. O Anderson tá em casa. Daqui a pouco, esse é o nosso último intervalo, daqui a pouco a gente vai embora. Hoje é o penúltimo dia, amanhã é o último dia ainda de trabalho, ainda tem mais amanhã. Depois tem um feriado, vai ser muito legal. Tô falando com o Anderson pelo Messenger. E só tomando um cafezinho que já esfriou. Mas hoje tá bem sossegado aqui no trabalho. Ela tá brava? Tá brava porque eu fui a pedir o tempo para ela, que me deu tempo, não quiseram dar tempo. Gente, saí do serviço faz pouco tempo e eu tô aqui. Que eu vou ir num barzinho que chama Bate-Papo, que é um barzinho brasileiro, que é aqui na frente, olha. Tem um pessoal do serviço me esperando. Eles vieram aqui tomar alguma coisa, sei lá o que eles vieram fazer. E aí vim aqui encontrar com eles. Engraçada! Como é, você demorou? Onde que eu sento? Ah, tá frio aí? Deixa eu estar pra cá. Tá friozinho. Você não foi pra mais calça? Eu fui colocar mais calça e mais uma. Oi, gente. Vocês acreditam que eu acabei de comer um pastel e eu não consegui mostrar nada pra vocês? É o último pedaço do meu pastel. Mas tava bem gostoso, é pastel de queijo. Eu estou comendo um pastelzinho, fazia muito tempo que eu não comia pastel. Muito tempo. Tudo bem? Eles estão em Brasil? Brasil é isso, né? Meu signo. Aproveite os dias, né, para marcar reuniões importantes. Nada a ver. Evite forçar seu negócio se o negócio não for fechado. Oi, gente. Ai, bosta. Oi, gente, eu vou finalizar o vídeo do meu cabelo crescido do dia de hoje. Eu não consegui gravar mais pra vocês depois daquela hora, porque eu cheguei, jantei e fui logo editar vídeos que estavam atrasados, que aliás eu já postei dois, e logo depois eu fui tomar banho e lavar meu cabelo, que tava querendo muito lavar meu cabelo, não porque tava sujo, mas porque eu queria que tirasse aquele roxo que tava. Eu acho que melhorou bastante, e aliás, eu fiz até um vídeo pro Rumo ao Platinado, que eu não posso falar, senão vai perder a graça. Então, eu tava gravando, fui editar, tava gravando, fui tomar banho, fui finalizar o cabelo, tudo isso demora muito, tirar foto, então eu não consegui gravar mais nada. Não consegui, porque também eu não fiz nada de interessante. A única coisa interessante que eu fiz não vai pro ar, pro meu cabelo crescer todo dia, né? Mas fiquem tranquilos que logo logo vai ter os vídeos, tá bom? Não só esse, mas os outros. Eu finalizei meu cabelo com óleo de coco, gente. Olha o que aconteceu com meu cabelo. Super mega definição, maciez e brilho total. Desculpa o barulho. Então, nossa, eu gostei muito dessa finalização. Quero ver meu day after também. E o creme de pentear que eu usei foi o recriador de cachos da Garnier Fructis, tá bom? Aquele da embalagem roxinha. Nossa, é maravilhoso, gente, esse produto. Nossa, se eu pudesse, eu teria muitos, muitos potes desse. Eu espero que vocês tenham gostado no meu dia, bem de boas. Se vocês gostaram, clique em gostei aí pra mim, tá bom? Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E eu vejo vocês amanhã, tá bom? Um beijão pra todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau! Pela manhã eu não senti bem. Eu fiquei um pouco ruim na parte da tarde ainda.
aqui é cabotiá. Acabei de chegar da corrida. Vou mostrar pra vocês a jantinha de hoje.